do avião. João! Seja bem-vindo ao Estúdio em Portugal. Hoje vamos falar um pouquinho sobre mitos e verdades sobre o visto de estudo. Você que tá ainda no Brasil, quer vir morar em Portugal, descobriu agora que o visto de estudo é o melhor caminho. Quais são os mitos e verdades sobre ele? O que você precisa saber antes de começar a aplicar a sua candidatura para uma faculdade para receber o visto? É o que você vai descobrir no vídeo de hoje aqui do Estúdio em Portugal. Transforme sua vida, qualita geral, Estúdio em Portugal. Bem, eu já comecei falando do visto de estudo, que sim, é a forma mais fácil, rápida e econômica de você conseguir a sua tão sonhada autorização para vir morar em Portugal. Uma coisa muito importante que você precisa saber desde já é que no seu processo para tirar o visto, a primeira coisa que acontece é você ser aprovado numa faculdade. Quando você é aprovado numa faculdade, você vai receber uma carta de aceite. Senhor Harry Potter, o armário sob a escada, Rua dos Alfeneiros 4. E esse é um dos documentos indispensáveis para tua solicitação de visto no consulado no Brasil, ou nesse caso na VSF, que é a empresa que está terceirizada e responsável por tratar dos vistos de brasileiros para Portugal. Mas antes de se candidatar a uma faculdade, você precisa de outros documentos, não é? Por exemplo, o passaporte. Você já tem o seu passaporte? Então, se você não tem, o primeiro documento que você tem que providenciar é logo o passaporte para você utilizar na candidatura para uma faculdade aqui em Portugal através da nota do Enem ou sem a nota do Enem. Aqui no nosso canal tem vários vídeos explicando formas de ingresso e também como faz para você que está me assistindo vir para Portugal sem ter a nota do Enem, por exemplo. Agora, nesse momento de pandemia, que o espaço aéreo foi fechado para turismo, lembrando que para fazer turismo em Portugal, não precisa de visto. Você só pode ficar 3 meses e não precisa de visto. E por que que existe o visto de estudo? Porque se você vem para cá, aceito numa faculdade portuguesa para fazer um curso de graduação, que aqui chama de licenciatura, mestrado, curso técnico, doutorado, você vai precisar ficar mais de 1 ano, não é? São vistos de longa duração. E é essa carta que a faculdade vai enviar para você, dizendo que você foi aprovado e que você precisa fazer um curso de tanto tempo. Esse tanto tempo vai definir qual vai ser o teu tipo de visto de estudo. Existem vários tipos de visto para vir para Portugal. E dentro do visto de estudo, existe ainda 2 tipos de visto de estudo. Um deles é o título de residência para fins de estudo. Para você que vai vir fazer um curso com mais de 1 ano. Uma graduação, um mestrado, um curso técnico. Isso tudo demora mais de 1 ano. E por isso, você precisa solicitar um visto de residência. Uma autorização de residência. Você já vem para Portugal com uma autorização de residência e, por isso, você pode solicitar autorização ao CEF para poder trabalhar legalmente, inclusive ser contratado mesmo por uma empresa e começar a trabalhar, desde que você tenha autorização para isso, ok? E você também pode solicitar o reagrupamento familiar, que é aquele processo que você solicita no CEF para trazer a sua família junto com você, para a tua família poder estar vivendo em Portugal. Lembrando que o reagrupamento familiar se faz de 2 formas, já estando em Portugal ou solicitando no Brasil. Nesse período de pandemia, o que é recomendado é você já solicitar o reagrupamento no Brasil. Mas se você quer saber de reagrupamento familiar, nós temos um vídeo só falando sobre isso também. Não é por aqui que a gente vai falar sobre reagrupamento familiar. Clica aqui no card que tá aparecendo na tela e assiste esse vídeo de reagrupamento familiar, beleza? Mas então, voltando para os tipos de visto, já falei que você pode solicitar uma residência, mas você também pode solicitar um visto de estado temporária. Esses vão ser aplicados nos casos de você vir, por exemplo, fazer um intercâmbio, uma mobilidade acadêmica, ficar só 6 meses... um tempo menor do que 1 ano. E aí você vai ter estado temporária. O visto de estado temporária não tem autorização para trabalho e também não tem autorização para fazer reagrupamento familiar, ok?
Quando você pensa em vir para Portugal, existe um universo de formas que você pode fazer isso. Você pode ter dupla cidadania, você pode vir através de um visto de trabalho, sobre um visto de empreendedor, sobre um visto de aposentado, sobre um visto de estudante. E existe muitas formas, e qual será a ideal para você? Será que o visto de estudo é o ideal para você? Eu não sei, depende de você. A gente tem que entender qual é o seu caso e qual é o teu objetivo com o visto de estudante. Agora, nunca venha sem visto, ok? Não venha como turista pra ficar em Portugal. Ah, mas o fulano já fez isso, o Beltrano já faz isso. Não, você não é todo mundo, ok? Você vir sem visto, você vai estar ilegal no país e você não tem direito a nada estando ilegal. Não faça isso. Inclusive, tem uma publicação no nosso Instagram, olha só. Essa publicação aqui, exatamente. Esse tipo de pessoa que fala pra você fazer isso, amigo não é, tá? Não venha sem autorização. Se você quer mudar de vida, se você quer um novo recomeço pra sua vida, comece certo, comece do zero. Comece com um planejamento que você pode estar fazendo agora mesmo. E você tá, né? Porque se você tá assistindo o Estúdio em Portugal aqui, já vai lá seguir a gente no Instagram e comece bem o seu planejamento para garantir que vai dar tudo certo na tua caminhada. E se você tá pensando em recomeçar, em validar as coisas que você já cursou no Brasil, ou se você não tem ainda uma graduação, quer dar início por aí, você tá escolhendo a melhor opção. Porque o visto de estudo vai fazer com que Portugal seja a porta de entrada para você na Europa. Um diploma emitido numa faculdade em Portugal, ele é válido para todos os países da União Europeia. Todos os países da União Europeia. Graças ao Tratado de Bolonha. Que lindo, cara! Então pensa comigo. Você pode fazer uma formação aqui em Portugal e trabalhar, por exemplo, na França, na Itália, onde você quiser, onde o salário esteja mais alto, ou onde o seu emprego seja mais valorizado, onde tenha oportunidade de emprego para a sua área. Existe uma infinidade de coisas que você pode vir começando pro Portugal. E o melhor de Portugal, que também fala português. Então, se teu inglês não tá bem afiado ainda, aqui vai ser um lugar para você melhorar o seu inglês, conversar com pessoas do mundo inteiro e poder definir a rota, ajustar o GPS da tua nova vida aqui na Europa. Agora, o lado positivo do visto de estudo é que você mesmo pode solicitar, isso é um fato, você mesmo pode solicitar o seu visto de estudo, você mesmo pode enviar a sua candidatura para a faculdade sem precisar de nenhuma agência para fazer isso, ok? Então, qualquer agência que te cobre absurdos para fazer o processo para você, não faça isso. Você pode liderar o seu próprio processo. Inclusive, eu recomendo que você faça isso. Para você saber quais os documentos você está enviando, para onde você está se candidatando, o que que você está fazendo, você pode ter a liderança do teu próprio processo. Você enviar o teu próprio documento, você conquistar você mesmo. Com a ajuda do Estúdio em Portugal, claro, a gente está aqui para te ajudar. Mas a gente não está aqui para fazer o processo para você. Eu quero te ajudar a você mesmo ter autonomia e segurança, porque às vezes a gente fica muito inseguro, de você mesmo conseguir aplicar a tua candidatura. E o bom do visto de estudo é isso, que você não precisa ficar dependente de nenhuma agência ou de nenhuma empresa para fazer o teu processo. Depois, outros pontos positivos do visto que eu já falei anteriormente, é que você pode trabalhar, você pode solicitar a sua autorização de trabalho no CEF e trabalhar tranquilamente, inclusive contratado mesmo, carteira assinada e tudo, que no caso aqui não existe isso de carteira assinada, mas pode contratar formalmente, ok? E você também pode fazer o reagrupamento da sua família. E se você já tem família no Brasil, pode recomeçar daqui junto com a sua família. E se você já definiu que o visto de estudo vai ser o teu caminho, você precisa definir agora qual vai ser a tua forma de ingresso, qual vai ser o curso que você vai querer vir fazer aqui em Portugal. Igor, posso fazer um curso de inglês? Depende. O curso de inglês é uma graduação? É um ensino superior? É de uma instituição que vai emitir a carta de aceite? Todas essas respostas forem não, ou qualquer uma dessas respostas forem não, não, você não pode. Você precisa se candidatar a um curso superior de uma instituição de ensino que vai emitir essa carta dizendo que você está aprovado naquele curso e por essa razão você vai fazer isso, entendeu? Então você tem que definir se você vai buscar uma graduação, que em Portugal se chama licenciatura, um curso técnico, que é antes da graduação, um mestrado,
mestrado, um doutorado. Tudo isso a gente pode te ajudar e a gente tem que entender qual que é a tua formação no Brasil. Você já tem alguma formação? Você já concluiu o ensino médio? Você tem o Enem? Não tem o Enem? Tudo isso vai ser importante para você definir qual a oferta formativa você vai seguir para se candidatar a uma faculdade, para depois disso entrar com o processo de visto. Depois de decidir qual vai ser a oferta formativa, a gente vai ter que descobrir qual vai ser a cidade que você vai morar e, junto com a cidade, a faculdade, porque você só vai morar nessa cidade por causa da faculdade. Então, essa faculdade tem que ter o curso que você quer, tem que ter um valor que você está disposto a pagar, tem que estar numa cidade que você acha interessante. Se você está vendo com um filho pequeno, essa cidade tem que ter escola para os filhos pequenos. Então, existe aqui N variações no teu processo que você já pode começar apontando aí no papelzinho todos os objetivos que você quer e ir atrás deles, não é? E eu queria chamar a atenção aqui para as pessoas que veem o visto de estudo como uma forma só de ingressar em Portugal e depois não querem dar sequência à graduação, querem abandonar aquilo ali. Também não faça isso. Pense duas vezes antes de dar início a um processo de formação que você vai abandonar. Sabe por quê? Porque você precisa renovar o seu visto e você precisa estar vinculado à instituição de ensino que você se matriculou, não é? Ou uma outra instituição de ensino. Você tem que estar vinculado a uma instituição. E pensa que você está vindo para recomeçar a tua vida, não é isso? Você quer fazer isso certo, não é? A melhor forma é você começando tendo uma graduação. Tendo uma graduação, se você já tem uma graduação, ir para o mestrado, cursos que comprovem que você tem grau acadêmico. Assim, as ofertas de emprego vão estar muito mais acessíveis para você. As ofertas de ir para o estrangeiro também. Você vai ter trabalhos mais específicos. Você vai ser mais valorizado na sua área. Lembra que você é imigrante. Você vai chegar aqui como imigrante. Você não é do país. Não é mais fácil para você encontrar emprego aqui. Os nacionais têm preferência, claro. É o país deles, não é? Nós somos estrangeiros e nós precisamos nos especializar. Nós precisamos ser top no que a gente faz. Nós precisamos ser os melhores. E se você quer seguir nesse caminho, o visto de estudo certamente vai ser a melhor forma de você conseguir migrar para Portugal, mas é a chance de uma nova vida que você está tendo. Então, não desperdiça isso. Aproveita que você mesmo pode fazer o teu processo. Se você está chegando no Estúdio em Portugal por esse vídeo, seja bem-vindo e comece agora a maratonar todo o conteúdo que tem aqui no nosso canal do YouTube. A gente está te ajudando no passo a passo do seu planejamento para vir para Portugal. Além disso, nós temos um serviço de mentoria para caso você precise fazer uma videochamada ou você precise de uma orientação mais específica para você liderar o teu processo, nós estamos aqui para te ajudar. Aqui na descrição desse vídeo tem um link para a nossa mentoria. Se as vagas estiverem abertas, você consegue participar, ler tudo que você vai aprender com um time de especialista para te ajudar a ter todos os insights necessários para o seu planejamento dar certo, para garantir que a sua candidatura vai ser aprovada e você vai conseguir o tão sonhado visto de estudo. Você sabe que você pode se candidatar em mais de uma faculdade? Pode! E a gente explica tudo isso aqui também no nosso canal do YouTube. Então seja bem-vindo e se você ficou com alguma dúvida ou tem sugestão de algum tema para eu tratar aqui nos próximos vídeos, comenta aqui embaixo, deixa o seu like.